Bora, Mica! Peraí, Mica! Bora, Mica! Já tens o cinto e tudo? Já tenho o cinto. Até tu tens medo da máquina. Malta, vamos lá começar aqui mais um vídeo diferente. Já sabem, antes de começarmos a introdução e o próprio vídeo, já deixar aquele like, aquela partilha, aquele comentário gostoso, que aqui vamos andar com o amigo Mica. Ficamos com uma terceira. Bruta! Bruta! Deja vu! Olha lá! Parece um dragster! This is a homage beat. E morreu. É um carro que usa o dia a dia por costas, no final. Por exemplo, a pessoa tem sonho, olha, tu tens sonho de um Honda FK8. Sim, gosto muito. Isto é o meu sonho de criança, é o Mini. Querias ter o Mini. Material. Isto é um avião, pai. Então é, posso-lhe é. Puxar uma mudança? Poxa, já a primeira, a segunda, sempre a fundo. É? Vai, arranca aí. Olha, já arrancaste o Alcatraz lá atrás. Isto é uma potência. Eu sou gajo, ainda só o meu. Ah, pois só, não brinca. Olha o rompe do capé. E louco. Pronto. Tens aqui a almofada para dormir a cesta com o Mr. Bean. É, pá, isto aqui. Hello! Olha, o gajo está com uma cara um bocado zangado. Vai estar com o meu carro um bocado zangado. Eu acho que ele vai dizer que vais a puxar pouco pelo carro. Tens é que puxar mais. Terceira a fuga. Vamos embora! Oi! Era ao lado. Vai! Aqui! É, pá, é falta de hábito. É falta de hábito. Está